ganha, vai. 3, 2, 1, valendo. Ah, nossa, eu achei que fosse mais fácil. Oh, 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 é que o meu tá torto, mano. Acertei. Nossa. Nossa, mano, como assim? Calma aí, mano. Calma aí. Acertei. Acertei. Cara, acertei. Vamos fazer uma técnica. Acertei. Terceira seguida. Stephen Curry, Stephen Curry. Ah, nossa, isso é sexta. Nossa. Sexta de assim. Lapela. Calma. Oh, tá indo pra dentro. O seu tá muito mais fácil. Por que tá mais porque fácil? Meu, o topo dela tá reto. É, o meu topo tá torto. Mas tá torto pra e fora que tá torto. Nossa, deve... saiu a sua bolinha. É, então. É, saiu, saiu. Eu sou justo, tá? Eu não vou ficar chorando. Não, saiu pelo olho. Ó, boa. Vai me jogar dentro do banheiro? Que isso que ela tacou? Ela fez assim, ó. Mas você vai ficar roubando? Então vou roubar também. Como que eu tô roubando? Falta 30, 25 segundos. Nossa, filho. Ah, não! A minha bolinha entrou lá dentro. Ah! Ah, é? Então beleza. Mas se todo mundo roubar, pra mim, eu vou me ferrar. Mais uma vez, se eu souber que eu me ferro. Eu vou ganhar com certeza, eu errei muito poucas bolinhas. Nossa. Vai, falta 10 segundos agora. Não, não é pra gente pegar a bolinha do chão. Diz a pessoa no chão. Não, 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 não. Acabou! Acabou, vai. Não, vai. Pô, tinha muito mais que... Eu acertei muito mais que isso, cara. Não, é que ela sai por aqui, ó. Saiu muita? Algumas. Algumas. Que eu percebi, saiu. Não, essa rosa é minha. Você acertou na minha abóbora. Mas bateu na minha e foi pra sua. Ó, 3, eu vou ganhar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, certo? 2, 3, 4... 5, 6, oh, que isso? 7, 8, 13, 14, por uma, 13. Eu fiz 13. Eu ganhei? É, mas o dela... Não, mas quantas a minha saiu da abóbora? Eu acertei uma pra você. Ué, mas quantas saiu da abóbora? Não, mas eu acertei uma pra você. Mas é as bolinhas que estão dentro da abóbora. Se saiu, primo, infelizmente. O problema é seu, você fez uma abóbora. Você é o juiz? Você é o... Você... Não, eu sou o juiz. Você é o rei do Halloween? Não, eu sou o juiz. Por isso que a minha abóbora é minha. Você é o Halloween King? Você é o Mr. Abóbora. Já perdi a da abóbora. Você vai pedir piedade, tem vídeo que você perde, eu te dou o dinheiro de qualquer jeito. Que mentira. Mentira. Nossa, olha a cara. Então tá, vai. Olha, ela jogou... sabe que é verdade. Olha, ela sabe. Não, porra, devido ao fato que eu teria ganho se minha boca não fosse tão grande. Ah, foi quantas que saiu pra fora aqui, Juliano? Eu não sei, tem que ver no. Ah, você. Mas pelo menos umas três. Vendo, vai. Pelo menos umas três. Ó, eu vi uma. Ai! Uma rouba. É porque Deus viu que eu ganhei. Deus sabe, Deus viu. Ele não sabe perder. Ó, a carinha dela que tá feliz. Piada, ganhei o negócio. A minha abóbora tem que ganhar. É que nessa você foi, sabe o quê? Patético, primo. Você tem quase todas, eu não entendi também o que aconteceu. Tem um buraco negro dentro dessa abóbora. É.